Olá pessoal, bom dia. Sou Janete aqui do canal Janete Orquídeas, Cactos e Suculentas. O objetivo desse pequeno vídeo é apenas para mostrar a vocês, compartilhar com vocês, duas orquídeas que estão floridas aqui no momento. Geralmente elas florescem na época fria aqui na minha cidade. Uma delas é a Celogine, Celogine tomentosa. É uma planta de região fria, fresca e sempre que o clima aqui está mais ameno, elas florescem em abundância. Esse ano nós tivemos um período de chuva, porém esfriou por um período, mas eu acredito que ela não estava nutrida o suficiente para poder dar uma boa florada e me presenteou apenas com essa haste, mas que já me deixou bastante feliz. Olha só, são plantas lindíssimas, se adaptaram bem aqui, apesar de termos um clima quente e elas terem vindo de um clima, né, mais fresco. Linda, está bem grande, já precisando transplantar. Vou fazer assim que acabar a florada. Bom, aqui do lado tem um oncídio, olha só. É um oncídio conhecido por Cherry Baby, que também deu apenas uma haste floral por vez. Há uns 2 meses atrás, ele tinha uma haste floral, mas que já caiu e aí apareceu essa aqui recentemente e eu vou compartilhar com vocês. Para quem conhece e cultiva essa planta, sabe que nesse momento eu estou deliciando de um cheiro delicioso aqui de batom de chocolate, porque ela tem um cheirinho de chocolate, apesar de ter essa cor vinho, né? Olha só, tem um cheiro delicioso de chocolate. Essa planta já está comigo há uns 6, 7 anos e ultimamente ela tem apresentado as folhas mais velhas, ou pelo menos nas pontas das folhas, essas manchas. Conversando com um orquidófilo amigo meu, ele me disse que é interessante aplicar um fungicida, mas que os oncídios têm essa característica, né? De estar pintando as pontas das folhas que vão ficando mais velhas. E eu noto que as folhas mais novas são menos ou quase nenhuma pintinha. Ao passo que essas que estão por baixo e são mais velhas, estão mais pintadinhas. Bom, eu espero que não seja um fungo ou algo que vai prejudicar e fazer com que eu perca a minha planta. Se alguém tiver uma ideia, se tiver alguma dica que possa me ajudar nesse caso, eu gostaria de contar com a sua colaboração, né? Aí abaixo nos comentários, viu? Por favor. Bem, gente, eram essas duas plantas que têm me dado muitas alegrias, é que eu queria compartilhar com vocês. Quero agradecer pelo carinho e pedir, por favor, me ajude a ajudar o meu canal crescer, divulgando, compartilhando e se inscrevendo. Além de comentar, é claro. Um beijo a todos e desejo um bom dia.